You know what I will like the most? On Galaxy. It matches with you. No, you're not cheap. I'm not cheap. Come on. Today's Friday. Today is a good day. We have something we say in Brazil. It's like, why? I don't know how to translate it. Why to do tomorrow the thing that you want? And no, why not do today what you want to do tomorrow? I don't know how to explain. Yes, I am. Zaldivar, thank you for your likes, I guess. Hello, Marguinhos. Olá. What, Zaldivar? And oops, what? What happened? Bem-vindo, seja bem-vindo. Fire, ok, thank you. Seja muito bem-vindo, Marguinhos. Patrick, né? Ou Marguinhos, quer dizer, o nome dele é Patrick Paris. Do it again, what? This? Tudo bem. Thank you so much. I do like this gift. I do. But I think I deserve more. Don't be cheap with me. Phew! Cara, minha intuição. E aí, Patrick? Quer dizer, eu não vou te chamar de Patrick porque provavelmente se teu nome tá Varguinhas é porque tu quer que te chamem de Varguinhas, né? Então, vamos lá. Ela faz live e sensoriza, grande ícone. Que sensoriza o quê, Dayrton? Estou sendo natural, normal? Esse é meu eu? Gente, calma lá. Tô deitadinho aqui na minha cadeira. Cara, sou do Rio Grande do Sul. You mingle. What is this? What is this? What is this? É sério, não tô sensualizando nada. Tô aqui, ó, deitadão, mal com mau sono. Eita, dia do gaúcho, é verdade? Feriado? Gente, deixei pro meu feriado pra fazer tudo no final do dia. Agora fui, cara. Não fiz quase nada que eu queria. I'm in single. Yes, now I got it. This mingle exists. Mingle? Bah. Tu é gaúcho também? Preciso de companheiros nessa rede. Companheiros gaúchos. Porque, cara, coincidentemente, só tem galera que me assiste de outros lugares. Às vezes eu quero compartilhar uma ideia, algo sobre o Rio do Sul, não tem. Oh, beleza. Obrigado, Gabriel. Arrasou nessa. Gente, olha que vibe, né? Só falta uma... sei lá, uma caipirinha. Um drink, uma coisa assim. This is very hard language. Oh, ok. But tell me. Will you help with the goal? I know in your deep heart that you want. This was a good song, thank you, Alexa. Foi, eu curti, tem piores. Eu achei boa. Só que tem um porém. Tu usa uma mentira, né? Tipo assim, tu diz, ah, estudei mitologia a vida inteira e nunca soube dessa deusa.
só faz sentido se tu realmente entender de mitologia e se tu estiver estudando mitologia. Porque se a mina também curtir mitologia grega ou outras mitologias, aí vai te pegar, entendeu? Aí não vai ficar bom. I wonder why it's a gift to girls, just to men, to other boys, and I don't got it. Please, give me the number of her mom, and I will talk with her, she will like me. Pois é, aí se ela fizesse uma pergunta, tu ia ter que desenrolar, entendeu? Fora isso, é boa. Cara, não tô inventando, não. Ok, talk to her. You use just emojis. This is nice. Wait. She's watching you. Okay, hi, Khalid's mom. I wish he could help me today because I like him and I think he liked me too. But we have a problem here because I went so bad that he helped me with his goal because it is are in shipping with me, but. You, sir, please, allow him send me a gift, right? Because, you know, I'm a good person and I appreciate that a lot. I know that you, Mr. Race, so good, your son, and he will... Oh my God, I don't know how to talk in English! I quit. Change it. Beleza, Varguinhas, valeu. Gente, eu desisto de tentar montar frases em inglês. Meu Deus, é muito... Ai, quando eu preciso me comunicar, não consigo, porra. Tentei. Tipo, é o inglês que ele vai me entender, mas não vai estar certo, entendeu? Não vai estar muito certo, não. Eu vou ser entendida. E vou me entender. Mas não vai ser fluente. Vai ser com vários erros, entendeu? A gente tá com mel, hein? Eita, por quê? Gente. Por quê?